Eu venho do sul e do norte, do leste e do oeste, de todo lugar. Estradas da vida. Estrada da vida eu percorro, levando socorro a quem precisar. Assunto de paz é meu forte. Assunto de paz é meu forte. Eu sigo lutando. Julieta, Alvino, Italice, Bertini, Minas Gerais. Tudo não me satisfaz. O que eu quero é a paz. O que eu quero é viver. Por quê? No peito eu levo uma cruz. No meu coração disse Jesus. No peito eu levo uma cruz. No meu coração disse Jesus. Você lembra o resto? Eu sei que já não tenho idade. Eu sei que não tenho a idade e a maturidade de quem já viveu. Um homem crucificado. Um homem foi crucificado por ter ensinado a gente a viver. Eu vivo no mundo distante. Eu creio na cruz. Eu creio na força do homem. Eu creio na força do jovem. Jovem. Cristo Jesus. Mais tempo. No meio.